Esta Eucaristia vai ser aplicada em ação de graças e louvor do Espírito Santo e Nosso Senhor de Fátima pelas almas do Purgatório, por alma de José Coelho de Rocha, esposa Maria da Conceição Mendes, pais e sogros, João Rocha Chalupa, Maria Albertina Alves Mendes, sua neta Alexa Cardone e tia Maria Filomena. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Irmãos, aqui nos encontramos para louvar o Senhor, para lhes dar graças pelos inúmeros benefícios que Ele nos concede em cada dia, sobretudo para alimentar a nossa fé com a escuta da Palavra de Deus e fortalecermos a nossa vida de cristãos nesta caminhada terrena, caminho da Pátria Celeste, com o pão da Eucaristia, que faz comunhão, quer dizer que nos une intimamente a Jesus Cristo e uns aos outros. Para celebrarmos dignamente estes mistérios que são santos, reconheçamos uma vez mais com sinceridade e humildemente que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Concedei, Senhor nosso Deus, que vos adoremos de todo o coração e amemos o próximo com sincera caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Sofonias. Procurai o Senhor, vós todos humildes da terra, que obedeceis aos seus mandamentos. Procurai a justiça, procurai a humildade, talvez encontreis proteção no dia da ira do Senhor.
Só deixarei ficar no meio de ti um povo pobre e humilde, que buscará refúgio no nome do Senhor. O resto de Israel não voltará a cometer injustiças, não tornará a dizer mentiras, nem mais se encontrará na sua boca uma língua enganadora. Por isso, terão pastagem e repouso, sem ninguém que os perturbe. Palavra do Senhor. Minha alma louva ao Senhor, ó minha alma louva ao Senhor, ó minha alma louva ao Senhor, ó minha alma louva ao Senhor. O Senhor faz justiça aos oprimidos, dá pão aos que têm fome e a liberdade aos cativos. Levanta os abatidos, o Senhor ama os justos. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, vede quem sois vós, os que Deus chamou. Não há muitos sábios, naturalmente falando, nem muitos influentes, nem muitos bem-nascidos. Mas Deus escolheu o que é louco aos olhos do mundo para confundir os sábios. Escolheu o que é vil e desprezível, o que nada vale aos olhos do mundo, para reduzir a nada aquilo que vale, a fim de que nenhuma criatura se possa gloriar diante de Deus. É por Ele que vós estáis em Cristo Jesus, o qual se tornou para nós sabedoria de Deus, justiça, santidade e redenção. Deste modo, conforme está escrito, quem se gloria deve gloriar-se no Senhor. Palavra do Senhor. Amen.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, ao ver as multidões, Jesus subiu ao monte e sentou-se. Rodearam-no os discípulos e ele começou a ensiná-los, dizendo: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, os perseguirem e mentindo disserem todo o mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Palavra da salvação. A nossa salvação depende, em primeiro lugar, de Deus. Deus é que nos salva através do seu Filho Jesus Cristo. Ele dá a salvação a quem se reconhece necessitado dela. Se nós não sentimos essa necessidade, falta-nos a fé, falta-nos a vontade e então afastamos-nos do caminho que leva à salvação. A primeira leitura é de um dos profetas menores do Antigo Testamento, o profeta Sofonias. Sofonias nota a decadência moral e religiosa do povo escravizado pelos assírios e prevê a destruição de Jerusalém e a deportação dos homens mais importantes. Só um povo humilde e pobre permanecerá na terra prometida. Podemos dizer, pois, que só os que põem a sua confiança em Deus obterão a salvação. Nós escutamos no Evangelho de Jesus Cristo o princípio do célebre Sermão da Montanha, narrado no capítulo 5, versículos 1 a 12, do evangelista São Mateus. Também, em lugares paralelos, o evangelista São Lucas apresenta-nos o mesmo sermão, com algumas diferenças. Podemos dizer que as bem-aventuranças, que são o início deste Sermão da Montanha, são um programa que Jesus Cristo traça para aqueles que quiserem ser seus discípulos e apresenta uma lógica dos homens diferente da loucura de Deus, entre aspas. Quer dizer, nós que vivemos no mundo temos muitas vezes a tentação de julgar que as riquezas, os nossos conhecimentos, o nosso poder nos salvam só por si, nos dão a possibilidade de caminharmos para a salvação. E não é bem assim. Jesus Cristo proclama, por exemplo: bem-aventurados os pobres que são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus. O mundo não é assim que pensa. O mundo pensa que são felizes aqueles que têm muitas posses, aqueles que têm muitos conhecimentos, aqueles que têm muito poder.
Jesus Cristo proclama: bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Não está aqui a falar do choro que vem pela dor que sentimos, dor física, dor psicológica, dor moral. Não. Está a falar, sim, da dor que nós sentimos, dos nossos pecados, e nos arrependemos deles, e choramos por causa deles. Jesus proclama: bem-aventurados os humildes, porque possuirão a terra. A palavra pobre e humilde na Bíblia são praticamente sinónimas, estas duas palavras. Humilde é aquele que não se julga superior aos outros, que não julga, que não precisa de Deus, mas que se considera pequeno ao nível do humus, da terra, daí a origem etimológica da palavra humilde. Jesus proclama: bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Esta justiça, no sentido bíblico, é sobretudo o desejo de santificação. E nós só podemos ser verdadeiramente saciados de justiça, ou seja, de santificação, se sentimos o apetite por ela como quem tem fome e como quem tem sede. Jesus proclama: bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. E na oração do Pai Nosso, ensinou-nos a pedir a Deus que perdoasse as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. A misericórdia é, sem dúvida, para nós, consoladora, a misericórdia divina. E por isso também devemos ser misericordiosos para com os outros. Jesus proclama: bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Aqueles que têm um coração limpo, não um coração duplo. Aqueles que não geram dentro do seu íntimo a maldade, a perversidade, a corrupção, toda a espécie de mal. Jesus Cristo proclama: bem-aventurados que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. A paz é algo de importante na vida das pessoas e das comunidades, mas a paz constrói-se. E por isso mesmo Jesus proclama àqueles que fazem alguma coisa a favor da paz. Jesus proclama: bem-aventurados que sofrem perseguição por amor da justiça, porque deles é o reino dos céus. A Igreja, ao longo destes 20 séculos de cristianismo, que tem procurado ajudar a humanidade a caminhar na justiça, a santificar-se, sofre e tem sofrido, não só nos primeiros séculos, mas ainda hoje, perseguição. Por isso, nós não devemos ter medo da perseguição, porque sempre que nós queremos construir o reino dos céus, tal como Jesus Cristo, tal como aconteceu com Jesus Cristo, também acontece para connosco. E Jesus termina dizendo, esclarecendo mais este ponto: bem-aventurados sereis quando por minha causa vos insultarem, vos perseguirem e mentindo disserem todo o mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque é grande nos céus a vossa recompensa. Dizia e repito, a Igreja tem sido perseguida. Os cristãos, desde os primeiros tempos e até hoje, são perseguidos. E muitas vezes por aqueles de quem não se esperava essa perseguição. Como aconteceu nos primeiros tempos, já às vezes eram os pais que denunciavam os filhos de serem cristãos, ou os irmãos que denunciavam os outros irmãos, ou os filhos que denunciavam os pais. A perseguição por causa do reino de Deus é, infelizmente, um dado que acontece nas nossas vidas de cristãos, quando nós realmente queremos ser verdadeiramente cristãos. Na bem-aventurança paralela a esta, no Evangelho de São Lucas, ele diz
que seremos bem-aventurados se sofrermos perseguição por causa do reino de Deus, porque era assim que outrora tratavam os verdadeiros profetas. E acrescenta: malditos sereis quando toda a gente disser bem de vós, porque era assim que tratavam os falsos profetas. São Paulo, na carta aos Coríntios, carta segunda, na passagem que nós escutámos hoje, dirige a palavra, logo no primeiro capítulo, a palavra aos cristãos do Corinto, dizendo: vede quem sois vós, os que Deus chamou. E acrescenta: não há muitos sábios, naturalmente falando, nem muitos influentes, nem muitos bem-nascidos, mas Deus escolheu o que é louco aos olhos do mundo para confundir os sábios. Quer dizer, portanto, que nesta passagem de São Paulo está mais explicitada a bem-aventurança da pobreza interior, da humildade. Não é pela força da sabedoria, não é pelo poder que vem do mundo, que a fé cristã, como semente, germina, cresce e frutifica, mas sim pela sabedoria que vem do alto, sabedoria que vem de Deus, pela força que vem do Senhor. Que a palavra de Deus neste domingo, uma vez mais, ilumine as nossas vidas, nos faça crescer na fé, essa luz que indica o caminho que nós devemos seguir e que nos fortaleça para sempre sermos corajosos no anúncio do Reino do Céu. Que assim seja. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só o Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e para nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob o Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos caríssimos, nesta oração comunitária não se limite cada um a pedir por si mesmo ou pelas suas necessidades, mas oremos a Cristo nosso Senhor por todo o povo, dizendo: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela nossa diocese e suas comunidades, para que neles se anuncia aos homens do nosso tempo o apelo urgente à conversão ao Evangelho, oremos ao Senhor. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelos candidatos ao diaconato e ao presbitério, para que escutem a voz de Jesus Cristo e recebam a graça de virem a ser pescadores de homens, oremos ao Senhor.
Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Por todos os que sofrem em demasia em toda a terra, para que o Senhor venha em seu auxílio e os faça reencontrar a esperança, oremos ao Senhor. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelos cristãos leigos da nossa diocese, para que saibam abrir-se ao diálogo fraterno com todas as pessoas que vivem a seu lado, oremos ao Senhor. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela nossa Assembleia Dominical, para que o Espírito de Deus dirija a nossa vida e nos faça produzir abundantes frutos de boas obras, oremos ao Senhor. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Atendei com bondade, Senhor Jesus Cristo, as nossas preces e ouvi as súplicas da vossa Igreja. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Apresentamos, Senhor, ao vosso altar os dons do vosso povo santo. Aceitai-os benignamente e fazei deles o sacramento da nossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Com o seu nascimento, Ele renovou a antiga condição humana, com a sua morte destruiu os nossos pecados, com a sua ressurreição conduzindo-nos à vida eterna e na sua ascensão abrindo-nos as portas do céu. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Thank you.
sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos vossos servos, José Coelho da Rocha, esposa Maria da Conceição Mendes, pais e sogros, João Rocha Chalupa, Maria Almerinda Alves Mendes, sua neta Alexa Cardoni e tia Maria Filomena, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte e com Cristo homem parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Bárbara, nossa Padroeira, São Sebastião e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estás nos céus, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
quanto a nossa de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e a paz são da vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para o banquete do Reino dos Céus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
oremos. Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos suplicamos, Senhor, que por este auxílio de salvação eterna cresça sempre no mundo a verdadeira fé, por Cristo nosso Senhor. Peço a vossa atenção por uns momentos. Nesta semana vai realizar-se aqui na terceira o retiro do clero, no qual eu vou também participar, por esse motivo há aqui algumas alterações às quais chamo a vossa atenção. Amanhã celebrarei a missa de manhã às 8:30 da manhã, depois na terça, na quarta e na quinta-feira não haverá missa aqui. A intenção de João da Rocha Chalupa para esses três dias será celebrada na missa que vai haver no retiro. Também recordo, como anunciei na semana passada, que hoje às 5 horas da tarde vai haver aqui uma celebração eucarística, uma missa presidida pelo Padre Igor, é o secretário do Senhor Bispo, com as romeiras do Santuário Nossa Senhora da Conceição, que estão na Casa do Povo desde ontem a fazer retiro espiritual. No próximo domingo é o Dia Nacional da Universidade Católica Portuguesa, que comemora este ano 55 anos da sua fundação. A reitora da Universidade Católica, circular que mandou a todas as paróquias, da qual eu vou ler uma parte, diz-nos que, através da Faculdade de Teologia da Universidade Católica Portuguesa, esta tem contribuído de forma relevante para a qualificação do clero. 78% dos sacerdotes em funções no território nacional são ex-alunos da Universidade Católica Portuguesa. Dedicamos-nos também a apoiar a atividade pastoral, fomentando através do contributo das 4 capelanias em Braga, Lisboa, Porto e Viseu, atividades de missionação e de voluntariado. Mais de 70% dos ex-alunos da Universidade Católica Portuguesa declarou ter estado envolvido em alguma atividade associada ao voluntariado católico durante o seu curso. Por outro lado, como instituição católica e inclusiva, a Universidade tem um relevante programa de apoio social para os seus alunos, que se traduz em bolsas decorrentes das situações socioeconómicas das famílias, acolhendo este ano, em particular, ainda mais situações de migrantes e refugiados. Existimos com presença da cultura católica em Portugal, laborando a cada dia para marcar a diferença no ensino superior no país. Este ano voltamos a responder ao repto do Papa Francisco num tempo assolado pela guerra na Ucrânia e por tantos sinais ameaçadores resultantes de lógicas de conflito. Reafirmamos aos jovens, alunos e investigadores, protagonistas de uma sociedade mais digna e solidária, o sinal da fraternidade que constitui a âncora de salvação para a humanidade, com o lema, o Dia da Universidade Católica em 2023, que é o seguinte: o conhecimento ao serviço da fraternidade social. O ofertório, ou coleta, no próximo fim de semana, sábado e domingo, ofertará a favor da Universidade Católica, que porá essa importância no apoio a bolsas de estudo para os alunos da Faculdade de Teologia. Obrigado pela vossa atenção. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Irem em paz e o Senhor vos acompanhe.